Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. Can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed. Now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away. Bom dia, minhas lindas, meus lindos. Bom dia, gente. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim. Nós tá bem, louvado seja Deus. Gente, hoje o Wilker tá de folga lá do sítio, né? E aí ele tá aproveitando pra poder dar uma ajeitada aqui no quintal aqui de casa. Acaba que a gente tá mais focado lá no sítio, na nossa construção da nossa casa. Então, acaba que aqui fica um pouco mais de lado, né? E aí ele tá ali já ajeitando o quintal. E aí eu preparei um cafezinho da manhã aqui pra ele, pra mim. As crianças já comeram pão com presunto e mussarela. E tomaram leite mais cedo, sabe? Aí agora a gente vai tomar nosso café. Né, Pedrinho? Dá oi? Oi, meu amor. Oi, meu amor. Oi, meu amor. Ó, gente, aqui tá a tapioquinha e os cafés. Eu vou chamar ele pra comer. Ó, gente, ele tá aqui arrumando o quintal. Aqui ajeitando as coisas. Bom dia. Bom dia. Vamos? Oi? Tudo bem? Tudo bem, você? Vamos indo. Hã? Vamos indo. Viu? Vamos comer? Vamos. Tá bom? Já juntou ali os lixos ali, os trem ali. Gente, e o que tava mais fazendo bagunça nesse quintal é o gado que tá solto. Né? Tava, né? Você arrumou ontem, a seca, né? Arrumei, mas ainda não arrumei tudo, não. Agora, pelo menos eu fechei o portão lá e não entra mais. Mas eu vou lá. Gente, aqui, ó, o Wilker já limpou tudo. Ó. Dá pra vocês verem, ó, ali, ó, tem um montinho. Ali tem outro, aqui tem outro. Ali tem outro. Mano, ele já limpou tudo aqui. Oi? Oi? Olha lá. Olha lá, o quê? Me ajuda. Tudo tá errado. Mano, eu sou da Maria, mas a Maria fizou. Eu caí de novo. Na noite de dor, tadinho. É isso. Cuidado, Maria. Cuidado. Você está brincando de rodar? Sim. Meu Deus, vocês vão ficar tonto. Eu quero balançar. Gente, olha o que eu faço. Vem cá, Maria. Vem pra cá. Vem pra cá, Maria. Essa menina aqui é bruta. Só que aí como que eu vou balançar? É assim que é a vida. Um balança alto, outro balança baixo.
Vai bater. Agora deixa eu passar pra mamãe. Rodar. Meu Deus. Ó, cuidado. Meu Deus do céu. Pega fogo. Vai, roda. Fazer assim, não, assim. Vai, sai correndo. Nossa, isso, gente, aqui ó, tem uns pezinhos de... Aqui é um pezinho de jabuticaba. Na verdade, não. Temos... deixa eu ver quantos pés de jabuticaba tem. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pés de jabuticaba. Não, seis. Não. Tem seis, né? Porque não, ali na porta... Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Estamos sete. É sete. Isso. Okay, ali tem um e tal. E aqui, gente, nesse pé aqui, ó, já tá começando a dar uma jabuticabinha, ó. Tem uma verde aqui, ó. Mas, ó. Pretinha, ó. Hoje nós comemos bastante. Ali, ó, eu tô dando uma. Vocês já estão comendo? Eu já tô vi uma boa. Eu também vi os uma menino, boa. Os meninos não podem ver essa mais pretinha, que já arranca do pé, nem espera madurar e já come. Eu já vi uma pretona. Dá, pega a outra pra sua irmã aí, ó. Não, eu consigo. Deixa que eu pego. Vai, deixa eu ver. Olha isso, gente. Hoje eu também tenho em pitaia. É pitaia que chama? Acho que é. Gente, tem um tantão lá no ar. Hoje eu comi. Tá vendo? Gente, tá vendo lá tantão no arco? Então tá muito legal. Olha lá, gente. Espero que tá carregadinho. Se eu pudesse subir, né? Porque eu tenho medo de cair. E aqui lá tem umas florzinhas, ó. Que bonito que tá. Esse pé aqui. Chubiticada. Quê? Gente, vou ver se eu consigo subir, gente. Até a Maria gosta. Não sei se ela gosta dessa, que tá verde. Não, mas deixa a minha tentar subir. Deixa a mãe limpar. Gente, vou tentar subir pra pegar a jubi. Deixa eu limpar. Não. Tá verde? Tem que esperar madurar. Então. Calma. Não, eu vou comer não. Tô só limpando, tirando a folhinha. Aí? É. Mamãe, não, mas tá boa. Come, Maria. Mãe. Não, morde. Mesmo assim, tá bom, gente. Morde forte. Gente, tá vendo esse mineirinho aqui? É uma aguinha que a gente acha pra chupar gente, assim, ó. É bom, né? Bom, Maria? Aqui em casa, quando tem... Agora, né? Deixa ela comer. Deixa a mamãe gravar ela comer. Come. Agora fala. Aqui em casa, gente... Não, tem algumas que aqui fica verde e também fica um pouquinho, né, madura. Aí, mas olha aqui pro chão. Olha, pessoal. Tem bastante aqui, né? Vocês só veem? No chão tem bastante. Gente, deixa eu te falar um negócio. Os passarinhos que passam aqui comem todas as nossas frutas. Meu mas Deus. Aí... Eles derrubam jubiticaba pra nós. Mas é você que come as frutas deles, sabia? Uhum. Que, na verdade, essas frutas, o ser humano também come. Mas Deus criou também pros passarinhos. Porque senão eles vão comer o quê? Eles não trabalham, não tem como eles comprar dinheiro. Ó, fazer dinheiro, comprar comida. Então, mas então aí Deus fez as frutas
pra ele comer. Aí Deus é tão bom que fez as frutas até lá em cima, que eles comem lá em cima e nós comem mais embaixo. É, porque a gente não consegue, olha aqui. Eu consigo. Tem pra todo mundo, né? Eu consigo pra nós. Eu quero mais um pouquinho. Eu quero mais um pouquinho. Tem mais? Acho que não. Acho que só lá em cima agora. Acabou, fia. Aquele do lado aqui é mais. Eu tava aqui pensando uma coisa. Eu acho que eu moro aqui, tem... vai fazer 3 anos que eu moro aqui. E eu nunca mostrei pra vocês o nosso, nossa horta de fruta, sabe? Nosso pomar. Acho que eu nunca contei pra vocês, assim, de fato. Fiz um tour mostrando pé por pé quais as frutas que a gente tem aqui. Eu acho que eu vou fazer isso agora. Vou fazer uma coisa bem rapidinha pra vocês. E vou mostrar pra vocês o que, que a gente tem aqui na nossa horta. Quais pés de fruta que a gente tem. Tem bastante coisa. Vou mostrar pra vocês. Então vamos lá, né? Vou começar por aqui. Aqui, ó. Porque acho que vocês vão entender melhor. Ó, gente, tá? Aqui é a entrada, né? Daqui do terreiro aqui da casa, né? Só que a fazenda começa lá em cima, no mataburro. Mas eu vou começar por aqui. Aqui, gente. Esse aqui, ó. Tá vendo? É um pé de manga. Só que ela não é boa, não dá frutos. É um pé de manga bem... que não dá frutos. Aquele ali é um pezinho de limão. Ela dá frutos, mas quase que a gente não usa ela, né? Isso daqui é um pé de eucalipto. É eucaliptos, mas enfim, não é frutas, né? Gente, aí lá na cachoeira tem 2 cachoeiras, uma que é pouca e uma que é grande. É verdade. Agora vou mostrar pra vocês. Ó, essa daqui é um pé de goiaba, tá vendo? As goiabas aqui, gente, não é tão boa não, sabe? Tem bastante bicho, mas cada que a gente come, uma ou outra, a gente come, sabe? Mas não é um pé que a gente come muito assim, não. Vocês vão comentando aí embaixo quais frutas vocês gostam, quais frutas vocês não gostam, né? Aqui tem a porteirinha da nossa casa pra entrar ali, dali da entrada da cozinha, sabe? E aí eu vou mostrar pra vocês o lado direito. Essa aqui, gente, é um pé de mexerica. A Maria queria falar. Esse aqui é um pé de mexerica. Esse pé de mexerica é o pé de mexerica favorito das crianças, porque... isso, eles comem até verde e ele é bem baixinho, onde as crianças conseguem pegar as mexericas e se deliciar. Então, é um pé, assim, de fruta que as crianças adoram demais. Tem bastante fruta. É, agora não tá na época, mas tem bastante. Esse daqui, gente, é um pé de laranja. Ó. Que é um pé de laranja, tá vendo? E logo aquele ali da frente, que fica perto da cozinha, já é um pé de jabuticaba. Essa jabuticaba, eu acho que ela chama jabuticaba boi, uma coisa assim, porque ela é muito grande mesmo, é a jabuticaba maior que tem. Aqui as frutinhas estão verdes ainda, não dá pra vocês verem, mas ela é enorme essa jabuticaba, ela é bem gostosinha e dá bastante também. Então é isso. Aqui é o pé de laranja, né? Como eu sei pra vocês. Isso daqui, gente, é o pé de ameixa. Tem gente que fala é um pé de ameixa. E tá tendo algumas, ó. Não é a época ainda, porque você tá vendo que ela amadurece e já fica ruim. Então é um temporal, né? Não é a época ainda. Mas enfim, ó. Tá vendo? Aqui é outro pé de ameixa. Que fica do lado dessa aqui de mexerica. Aí é o pé de ameixa. Quem chegou? Quem chegou? Gente, deixa eu acabar de mostrar pra vocês aqui, né? O Titão que chegou. Depois vou mostrar eles aqui pra vocês. Vou terminar aqui. Ó, aí aqui, gente, é o pé de ameixa, né? Aqui é um pé de fumo, que fala, né? Fumo. Acho que é isso mesmo. Ó, bem... é tão bonitinho esse pé, né, gente? Mas tá aí, ó. Gente, é uma coisa que a gente nem usa pra nada. Aqui é um pé de mamão, porém, a gente nunca deu mamão aqui. Tem um tempão que eu moro aqui, nunca deu mamão. Isso aqui, gente, é um pé de...
Ai, meu Deus, siriguela, lembrei. Eu amo essa frutinha, amo, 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 amo. Sem cavear com ela, porque ela dá rapidinho e já acaba também. Ela não é um pé muito bom, muito produtivo também não, sabe? Aqui é um pé de limão, limão tem bastante. Ali é um pé de goiaba, ali é um pé de manga. E pronto, agora tem esse pé aqui de laranja também, que foi o que plantou, ó. Tem muito tempo. Quando nós veio pra cá, ele plantou esse pé de laranja, ali também tem outro, enfim. É, aqui, gente, é um pé de laranja também. São dois pés, na verdade, ó. Um pé, outro pé. E aqui também é outro pé de laranja, que é um pé de ameixa. Esse é o pé de ameixa, na verdade, ó. Tá vendo que esse é o pé de ameixa? Porque ele vai até lá em cima e aqui, ó, puxa os galhos. Mas, na verdade, ele tá plantado aqui. Pronto. Aí, aqui, gente, é um pé de pitaia, eu acho. É, pitaia. Ou jabuticaba. Jabuticaba me trago pitaia. Agora eu confundi. Ah, é pé de jabuticaba esse aqui. É tanta coisa, gente, que às vezes eu até confundo. Esse é o pitaia. Pitaia, gente, essa frutinha aqui, ó. Ela é muito gostosa pra fazer suco. Ela é bem azedinha, bem boa pra fazer suco. É uma delícia o suco da pitaia. Ó, tem até uma outra fruta aqui, ó. Tá vendo? Ela dá bastante, começou agora, enfim. Aqui, gente, é o pé de manga. Pé de manga, gente, maravilhoso esse pé de manga. Dá bastante manga, então é muito bom. Esse aqui é um pé de cajamanga. Ali é um pé de pêssego, só que não dá muito, não dá pêssego assim, sabe? Aqui tem um pé de jabuticaba. Esse pé de jabuticaba, ele é gigantesco, mas ele não é bom pra jabuticaba, gente. Não é muito bom, não. Não dá muita jabuticaba, não. Isso aqui é um pé de mexerica. Ela é boa para dar mexerica. Ele é petitinho, mas ele é bom, gente. Dá umas mexericonas grandonas. Aqui é o pé de jabuticaba, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Ele é bem bom. É o que mais dá jabuticaba. Esse aqui e esse aqui. Esse é outro pé de jabuticaba. Esse aqui é um pé de laranja. Pé de laranja. Ali é um pé de manga. Essas laranjas aqui não é boa. E aquele ali, pé de manga, também não é muito bom. Aqui, ó, tá vendo que ali é a cozinha onde que eu gravo pra vocês? O cafezinho e tal. Aí é aqui, ó, esse lado aqui. Aqui é um pé de jabuticaba também. E esses pés de laranja aqui, ó. São um, dois, três, quatro. Quatro pés de laranja. Esses pés são muito bons pra laranja. É bastante laranja. Agora, ele tá bem ruim por causa do tempo. Tá vendo que aqui já a partir da varanda, sabe? Aqui tá bem ruim por causa do tempo, mas ele é muito bom pra laranja, sabe? Ele dá bastante laranja, é muito gostoso. Aqui também é outro pé de laranja. Aí esse que é o pé de jabuticaba principal também. Ele tem bastante jabuticaba, dá muito jabuticaba. Jabuticaba bem gostosa. As crianças amam esse pé de jabuticaba aqui. Aqui é um pé de mexerica. Dá bastante mexerica. Pra lá tem mais coisas também. Vou mostrar pra vocês. Que ali acho que eu nunca fui. Acho que eu gravei uma vez aqui ou outra. Não lembro. Tá um pouco sujo, gente. Mas vou mostrar mesmo assim. Espriquitinho. Aqui é um pé de mamão. Mas tem um monte de mamão. Mas só serve pra fazer doce, gente. Porque ele nunca amadurece. Esses mamão nunca amadureceu quando eu tô aqui. Desde quando eu tô aqui. Esse aqui é um pé de pêssego, mas não é bom. Lá embaixo, esse aqui, ó, é um pé de mexerica. Eu já peguei mexerica dali, é bem bom também. Mas não é toda vez que ele dá, não, sabe? Agora vamos voltar pra cá. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tem a casinha, ali é a queijeira, lembra? E agora eu vou mostrar pra vocês os últimos pés que tem de frutas aqui, né? É esse daqui de acerola. Ó, ele dá frutos, porém não é tão bom não. Não é aquela coisa que carrega e dá um monte de fruta não, sabe? Ele é mais ou menos. Dá frutos, mas não é tão bom assim não. É temporona, sabe? Tipo, você vem, come, no outro dia já caiu tudo, não tem mais, é desse jeito. E esse é um pé de goiaba também. E eu acho que é isso, gente. Eu acho, né? Pode ser que tenha mais alguma coisa que eu não mostrei pra vocês. Mas basicamente, as frutas ficam aqui, ó. Ó. Aqui o pomar, ó, tá vendo? Esse é o pomar, ó. E lá é onde eu comecei a mostrar pra vocês, pra lá.
ali é o eucalipto. E tudo aqui é o pé das coisas. Gente, do nada eu apareço aqui no sítio, né? Mas vocês viram aquela hora que o Tião chegou aqui em casa, ou que ele é em casa, e aí tá a filha dele, o filho dele, pra visitar nós. E aí a gente passou aqui no sítio pra mostrar pra eles, né? A casa da árvore, é, a construção e tudo mais. Aí eu tô fazendo aqui um cafezinho pra nós no sítio, a gente vai estar aqui no sítio. E depois já passar na cidade pra poder entregar um negócio lá pro meu sogro. Mas aí eu vou mostrar aqui pra vocês, aqui pro pessoal. Já estão quase indo embora. A gente almoçou lá em casa e depois a gente veio aqui pro sítio. Gente, olha aqui, ó, essa aqui é a filha do Tichão. Passei um cafezinho pra nós aqui. Mas... fiz almoço lá. Vamos ver se a Sarah pode casar. Ficou bom. Ficou um pouquinho doce. Né? A Lana toma café sem açúcar. Mas tá bom, tá ótimo. Gente, vocês acham que aparece o Tichão ou não? Eu acho que não parece, nada a ver. Sou a cara da minha mãe. Muita cara da minha mãe. Sua mãe eu não conheço. Eu. Não conhece, não. Não. Ah, você tá me vendo. Ah, então. Só que minha mãe engordou um pouquinho, tá? Né, Pedrinho? Ah, Ana, a gente fez o Pedro dormir. Dei mamar. Dei mamar, troquei a fralda. Vamos embora pro Beiraba. Vamos. Larga sua mãe aí. O que que você quer? Quer ajuda? Vem. Vem, você fez aí? Ficou muito doce, né, Ana? Não, mas eu falei pro meu irmão, o único lugar que eu bebo café com açúcar é que você quer? Que é pão. Você quer o quê? Pão. Mas não tem pão? Não, é pão. Que pão? Que pão, a Maria é eu na vida. Ah. Ama pão e café. Ela gosta de café? Gosta. Você quer café? Não, quero pão. Não, quero pão. Mas não tem pão. Café. Café tem, você quer? Quer. Quer um cafezinho? Quer. Então a mamãe vai pôr pra você. Então. Ó, tem que deixar aqui. Mamãe. Oi, princesa. Eu achei esse aqui no chão, ó. Ó. Cuidado, senão a zaca come e morre. É. Vou dar pra lá. Tem que jogar fora, tá? Então, seu cafezinho. Você quer cafezinho? Café? Ah, eu amo. Eu quero. Eita! Peraí. Pessoal, já chegamos aqui em casa. Foi também na cidade. O que, que foi? Eu não sei nada, por causa que eu tava fazendo assim, quebrar. Gente, nasceu na cidade também. Levar um tacho de porco lá pro um rapaz que tinha passado pra nós. Mas foi lá entregar também. Eu que passou na padaria e comprou umas roscas ali pra gente comer. O que que foi? Eu tomando banho. Vai falar nada, não? E falar o quê? Olha que delícia. Pedrinho. A cara da Yara dele. Ops. Peraí. Oi, Nini. Aí. Fala aqui, agora. Fala aqui. Pedro. Aí, vai. Ô, Pedro. Cadê o gostoso da mamãe? Cadê o bonitinho da mamãe? Cadê o bonitinho da mamãe? Aí, pessoal, vê só.
Você sabe fazer? Cadê? Tenta fazer. Muito gostoso esse neném. É muito gostoso esse neném. Muito gostoso. É. Pega ali o shampoo. Ui! Ui, sim. Engraçado, porque lava a cabeça da criança sempre que as nem suja, né? Mas sou. É uns banhos muito doidos. Não, mas eu sou, sei, eu sei. Ele tava cheirando sozinho. Tava cheirando suor, cheirando essas bochechas de Kiko. Vamos de portar. Cadê a bochecha do Kiko? Gordinha, né? Vai aqui. Vai aqui. Ó, Pedrinho. Cadê o neném? Judinho, judinho. E o Titinho. Muita força dele. Muito bom esse neném. Muito bom. Quando você dá banho nos outros, os outros estavam gritando. Vamos lá ver eles. Pega ali a sua. Quem tá vendo que eu tô filmando? Não, multa aí, moça. Não, eu sei sozinho mesmo. Multa! Pode ir. Multa! Ok? Tá ok. Está no cu. Vai para esse mesmo. Cuidado para o cu. Tá melhorando, tá? Vai quebrar o velotrão. Aham. Vai, desce. Desce. Bom dia, gente. Bom dia. Ontem eu não consegui finalizar pra vocês o vídeo, né? Continuar o vlog, né? Porque eu não tava me sentindo muito bem. Tava me sentindo bem. Aí hoje explica tudo, porque acho que hoje eu tô com gripe, sabe? Minha garganta amanheceu um pouquinho ruim. E sintomas de gripe mesmo, sabe? Mas enfim, a gente acabou de acordar. É, o Igor tá ali fazendo um café pra nós. E eu vou... Os meninos estão tomando café da manhã. Tô comendo bolacha e iogurte. E aí os bebês ainda estão dormindo, né? O João, o Pedrinho e a Maria Alice. Maria. E aí eu vou continuar o vlog pra vocês, né? Vou ver. Vou gravar hoje pra vocês, se eu tiver melhor. Mas, se Deus quiser, vai ser só gripe mesmo. Gente, não tem como não ficar gripado aqui. Porque, assim, faz um frio, depois faz um calor. Faz um frio, depois faz um calor. É desse jeito. O tempo todo. Então é impossível, acho que não ficar gripado, sabe? Porque é esse tempo maluco, assim, sabe? Toda hora que tá um frio, toda hora que tá um calor, ninguém entende nada. E aí a gripe da gente vem na hora, né? Mas enfim. Aí hoje é domingo. Ontem, vocês viram que o Titão chegou, né? Eu não sabia que eles iam vir e tal. Aí chegou. A gente fez almoço, depois foi lá pro sítio, aí foi onde eu gravei um pouquinho pra vocês. Eu fiquei com vergonha de gravar, porque, assim, foi a primeira vez que o filho do Titião veio aqui em casa, né? Eu não conhecia ele. Ele tem três filhos, é a Ana, que é como eu sei pra vocês, e mais dois. E aí foi a primeira vez que esse filho veio aqui, né, na minha casa. Hoje eu ia meter logo a câmera na cara dele. Aí fiquei com vergonha de gravar. Mas ele é muito legal, gente. Ele é muito, muito legal mesmo, sério. Amei ele demais. Ele é muito, assim, simpático. Brincou com as crianças. Ele ama criança. Ficou o tempo todo com o Pedro segurando o Pedrinho no colo. Achei ele uma gracinha. Muito bonzinho mesmo. Adorei ele. Nossa, demais. Outra oportunidade eu vou gravar pra vocês. Mas, enfim. E é isso, gente.
Hoje tá um tempo, assim, bem quente. Tá bem sol, bem quente mesmo, sabe? Bem calor. Vamos ver o que, que a gente vai fazer. Se a gente vai sair pra algum canto. Ou se a gente vai ficar aqui o domingão aqui em casa mesmo. Vamos ver como é que vai ser, né? Mas é isso. Bom dia. Ai, que delícia, meu Deus. Gente, essa garotinha se acorda e deixa ela sozinha lá pra tomar o banheiro. Aí ela acordou e tá chorando já. Fui lá pegar ela, trocar aqui a fraldinha. Mas olha que princesa que é. Você acorda linda assim todo dia? É? A cara dela de sono tentando ser simpática. Ela tipo... tá com sono, ela tem que ser simpática. Eu com sono, nem me fala, nem fala comigo. Morro de raiva, morro de estresse. Ai, ai. Gente, as crianças estão aqui brincando, olha. Estão brincando de escolinha? Hein, Maria? Olha o tanto que ela tem, gente. Hã? Não, é que não tem seis. Hein, princesa? Sua casa? Que casa linda! Não tem seis nem aqui no... Fala oi, pessoal. Oi, gente, tudo bem? Não tem seis. Deixa eu ver. Eles estão brincando, gente. Isso aqui não é de escola, não. Odete. É porque os números aqui é bem estranho, né? Mas tem que ter. Odete. Mas seis não tem mesmo. Odete. Que estranho. Odete. Oi. Ah, João, eu acho que... Ah, eu acho que tá errado, ó. O 6 é esse aqui mesmo, ó. Que eu falei que era o 3 e o 3 é esse aqui, ó. É, linda. Ah, é. Aqui o 6. Ó, que lindo. Esse é o notebook? Você vai trabalhar? Então vai, trabalha pra mamãe ver. Que legal! Ó, vou abrir aqui a janela. Deixa eu abrir a janelinha, neném. Ui, minha cabeça! Ai, que dia lindo! Gente, vou dar uma ajeitada aqui no quarto, porque olha ali, tem uma pessoinha acordada. Olha ali, uma pessoinha acordada. Gente, ele acorda e fica numa paz. Oi, meu amor, bom dia. Bom dia. Os brigando. Bom dia. Ana, sem briga. Ana Vitória, fala direito com o João. Bom dia, minha vida. Que delícia de neném da mamãe. Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. A mãe já ficou sem o pão, ó. Dei leite pra ela e eu já fiquei sem meu pão. Cadê o pão? Meu leite? Cadê meu leite? leite? Seu leite? Comer pão com leite? Pepe. Gente, eu falei pra vocês escolher dia de culto, né? Daí, eu vou começar a tomar um banho, lavar esse cabelo. Que eu já pus meu véuzinho lá, já tá lá no varal. E eu já já fiz almoço também, já lavei, limpei a cozinha ali. Dei uma mini lavadinha, sabe? E agora eu vou... Vou tomar um banho, lavar meu cabelo,
porque eu quero que ele seca natural. Aí pra isso tem que lavar mais cedo, né? E fazer hidratação no cabelo. Mas aí, eu sempre uso esses dois produtinhos aqui, ó, que é o pré-shampoo e o shampoo anti-queda. Esse shampoo aqui é pra combater queda, sabe? Ele é bem baratinho. Nossa, eu adoro ele, gente. Ele é muito cheiroso. Ele é um produto muito bom, sabe? Bem com conta. E vou estar usando meu cronograma também, ó. Gente, eu gosto de usar essa marca aqui, ó, da Fashion Good. É, e aí ela tem essa lata aqui, tem 3 máscaras. Aí hoje é dia de hidratação. Ó, essa aqui é a hidratação. Essa aqui é a nutrição. E essa daqui é reconstrução. É um cronograma completo, assim, pra cuidar do cabelo, né? Aí hoje eu vou fazer hidratação no meu cabelo, então eu vou estar usando esse cremezinho aqui. Ele tem 250 gramas e ele vai tratar a cutícula do cabelo. E eu vou começar também a passar aqui meu pré-shampoo, porque esse daqui, gente, esse pré-shampoo aqui, ele é pra quem, pra usar antes do shampoo, né? E pra evitar pontas ralas, pontas espigadas. E o mais legal nele é que, olha aqui, ele é uma espuminha, gente. É um pré-shampoo muito diferente do tradicional, né? Que é aqueles em creme. Ele é muito cheirosinho, não pesa o cabelo, sabe? Quando você vem com a máscara, não fica aquele cabelo pesado, fica super soltinho, os fios. Gente, deixa eu falar pra vocês uma coisa. Se caso vocês quiserem comprar esses produtinhos aqui, ó, eu tenho um cupom de influencer. Tipo assim, se você comprar na fábrica da Iber Paris, os produtos saem bem mais caro. Se você comprar pelo meu link, além de você me ajudar, tem um descontão pra vocês, né? Então, eu vou deixar aqui embaixo, se vocês quiserem comprar e usar e querer algum na casa de vocês. Esse produto, gente, eu indico assim, de olhos fechados. Já tem quase 1 ano que eu trabalho com essa marca. E meu cabelo, vocês estão vendo que é outro, né? Agora é mais um lanche. Aí vem aqui. Depois do culto, a gente veio comer lanche. Posso comer? Vem, Pedro. Vem, Pedro. Tá comendo? Sim. Lanche. Não posso comer esse aqui, não. Oh, that's good.